Miguel, entre. Está equilibrado, parece. Boa sorte. Não está fácil. Que mais sem daí? Amanhã temos que acordar cedo para encher os garrafões. Água só mesmo entre as 4 e as 5. Pois. E no resto do dia, se houver água? Pois. Checkmate. Mais uma. Enfim. Ah, é, para variar um bocadinho. Vamos embora. Estranho, parecia que aquele tipo estava a ouvir a nossa conversa. Ah, não é nada. Não é isso. São três miúdos e uma rapariga. Vão a sair. Eles dirigem-se para aí. Vamos ter sorte. Vai ser fácil. Sei lá, o Alexandre já vai na cola deles. Thank you.
Só fomos. Não deve fazer filmes a mais. Grande cabeça. Awesome.